Olá, pessoal do primeiro ano, tudo bem? Hoje, na nossa aula de história, nós falaremos sobre a casa. E para começar, tia Milena vai fazer a leitura do poema que está no livro. Vamos lá? A casa e seu dono. Essa casa é de caco. Quem mora nela é o macaco. Essa casa é tão bonita. Quem mora nela é a cabrita. Essa casa é de cimento. Quem mora nela é o jumento. Essa casa é de telha. Quem mora nela é a abelha. Essa casa é elegante. Quem mora nela é o elefante. Essa casa, bela obra. Quem mora nela é a cobra. E descobrir, de repente, que não falei de casa de gente. Então hoje, pessoal, nós vamos falar sobre a nossa casa. A nossa casa, pessoal, é o nosso lar. É o local onde convivemos com o primeiro grupo social do qual fazemos parte, a família. Então, quando a gente fala casa e quando a gente fala lar, estamos nos referindo sobre a mesma coisa. Casa e lar são a mesma coisa. É na nossa casa que nós fazemos diversas coisas, aprendemos valores. Uma das coisas que nós fazemos é descansar, nos abrigar do frio e do calor, né, das chuvas. Na nossa casa, no nosso lar, nós também nos alimentamos, brincamos e nos divertimos com nossa família e amigos. E também fazemos festas, dançamos, comemoramos, não é verdade? Tia Milena também falou sobre o quê? Sobre os valores. Valores são as coisas importantes que aprendemos em família. Coisas que nós levamos para a nossa vida inteira. Os valores que aprendemos em família são muito importantes. E para que nós possamos viver em harmonia, nós aprendemos em família que nós devemos ter respeito uns pelos outros. Respeitar o próximo. Também, numa casa feliz, nós temos amor. É um valor muito importante. Felicidade. Aprendemos em casa o quanto é importante sermos felizes. Compreensão. Nós devemos compreender uns aos outros, entender nossas necessidades. E a amizade. Devemos sempre ser amigos dos nossos pais, dos nossos irmãos, primos, dos nossos amigos, né? Devemos ter amizade por aquelas pessoas que estão ao nosso redor, os colegas de escola. Esses valores são muito importantes e nós aprendemos no nosso lar, na nossa casa, junto com a nossa família. Tá ok, meu amor? Lembrando também que na nossa casa, né, lá no nosso lar, nós também cooperamos com todas as atividades da casa, né? Nós ajudamos guardando os brinquedos, deixando a casa organizada, ajudando a mamãe a pendurar a roupa, não é verdade? Alimentando nossos animais de estimação. Então, no, na nossa casa, nós também temos os nossos deveres e, claro, os direitos. Tá ok, meus amores? Vamos agora às atividades do livro. Vamos lá? Então, pessoal, lá no nosso livro de história, na página 60, no número 1 está assim: de acordo com o poema, responda aquele poema que a tia leu na aula, tá bom? O autor falou de casas de gente ou de bicho? Vocês vão fazer um X na opção correta, tá bom? B. Complete os versos a seguir com o nome entre parênteses que rima com a última palavra do verso anterior.
Essa casa é bonita. Quem mora nela é a Janete ou Anita? Qual é o nome que rima? Vocês vão escrever aí, tá bom? Com letrinha cursiva, letra maiúscula para nome de pessoas. Essa casa é de lata. Quem mora nela é a Renata ou Luísa? Qual o nome que rima com lata? Lata rima com Renata ou com Luísa? Vão escrever aí a resposta certa, tá bom? Com letrinha cursiva. No número 2, vocês vão desenhar a sua casa, tá? A casa de vocês e as pessoas que moram nela. Já na página 61, no número 3, está assim: encontre no caça-palavras cinco valores que devem estar presentes em toda a casa. Lembra que a tia Milena falou sobre os valores que aprendemos em casa com a nossa família? Vocês vão procurar cinco desses valores e vão circular aí no caça-palavras, tá bom? No número 4, vocês vão encontrar quatro diferenças de uma imagem para outra. Pode fazer um X. Escolhe uma dessas duas imagens e marca um X nas diferenças. São quatro. No número 5, vocês vão substituir o desenho pelos seus nomes, tá? E descobrir a mensagem. Em seguida, vão escrever no espaço abaixo, tá? Nesse retângulo aí. Então, vocês vão escrever as palavras casa, papel e família. E vão depois escrever toda a frase dentro do retângulo, tá bom? É isso, meus amores. Fiquem com Deus. Até a próxima aula. Um beijo.